Nós estamos aqui com o Elci de Oliveira. Jogou muito contra o Toriba, né, Elci? E 1º de maio, o Toriba faz 70 anos. Aí eu gostaria que você mandasse uma mensagem aí para os toribenses aí. E para o Toriba, completo 70 anos. Bom dia, Sabará. É uma satisfação aqui estar dando os parabéns para o Toriba. 70 anos de existência, acho que se não é o mais antigo, né? É um deles aqui de Matão. De Matão é o mais antigo? É o mais antigo, né? Em atividade? Em atividade, com certeza. Na realidade, eu joguei algumas vezes contra o Toriba, uma satisfação muito grande. Meu pai, né? Cici, goleiro, contou bastante histórias desse torneio de 1º de maio, que era meu pai era da Citrícula, era da IBEC. Ixi, o lenheiro brigava nesse 1º de maio, que dava até dó. Então, meu pai conta várias histórias desse 1º de maio, então a Isso. gente se enche de satisfação e de orgulho quando se fala dessas histórias bonitas, né? Mesmo que eu sei que tinha, né, essa rivalidade, mas fora de campo tinha um respeito muito grande que hoje, sim. infelizmente, não temos, né, Sabará. Então, eu sei que a gente fica muito feliz que antigamente tinha esse respeito entre eles, né? Com certeza. A rivalidade era somente dentro de campo. É, no dia seguinte todo mundo tinha que trabalhar junto, né? Então, eu como diretor de esportes, parabenizo aí o Toriba Futebol Clube pelos 70 anos. Espero que completes seu centenário em breve. E parabéns para você aí que acompanha, para o Sidão, a todo o pessoal lá do Toriba aí. Então, em nome de vocês aí, eu agradeço e dou os parabéns para o Toriba Futebol Clube. Nós agradecemos e por tudo que você fez e fará pelo Toriba. Um abraço. Com certeza, um abraço. Eu, graças a Deus, também recebi de você lá a homenagem também, quando ainda não estava aqui na secretaria. Agradeço. E a gente está sempre aí à disposição. Obrigado. Fábrica de óleos Cambuí com sua linda chaminé. Venda do Avelino Pinheiro e Paulão. José Figueira, Nico Braga, Carlos Olson, Birubiru, Sidão, Dudi, Mendes e Moia. Obrigado por tudo que vocês fizeram pelo Toriba Futebol Clube em seus 70 anos de existência. Um dos times de futebol amador mais antigo do interior paulista. Feliz 70 anos, Toriba Futebol Clube! Sidão, Formigão e outros estão no comando do Toriba Futebol Clube, que em 2019 disputa o Campeonato Amador da Primeira Divisão, Campeonato Regional e anualmente promove a Taça Toriba, em seu aniversário, 1º de maio, o encontro com 8 equipes que procuram reviver os bons momentos que aconteciam nos torneios
que outrora eram jogados no campo do União Operário. Toriba, que em tupi-guarani quer dizer felicidade, em seus 70 anos de glórias e tristezas, continua com o seu papel social, que é o de aproximar pessoas e acabar com preconceitos. Passados 70 anos, agora é hora de olhar para o futuro. Um futuro que se apresenta de uma maneira muito ambiciosa e que requer dos homens que estejam no comando audácia. Primeiramente, para que o homem se transforme usando o esporte como meio. E assim, não ficarmos pensando no passado, que foi bom, mas pensarmos que os próximos 70 anos serão os mais maravilhosos de todos e que o futuro não será de boas lembranças, mas será de ótimas realizações para que todos possam celebrar no final o amor, que é tudo que Toriba e o Toriba Futebol Clube representa para muitos dos batonenses, muitos dos brasileiros, muitos dos toribenses, muitos dos paulistas, muitos de tudo. E até no exterior. Todo mundo gosta do Toriba. Parabéns, Toriba. 70 anos. Não se constrói de um dia para o outro. Que continuemos nessa caminhada que é de puro amor. Sidão, fruto da casa, retornando, matando as saudades do nosso querido Toriba? É, ele jogou no Toriba aí. Fala o nome dele, por favor. Fabiano. E o Demar também, que é irmão. É irmão. Sim. Então, quando nós tivemos a honra de ter esse jogador aqui, que foi jogador do Santos, de várias equipes profissionais, inclusive centroavante do Santos, artilheiro. Né? Sim. Jogou lá pro nosso glorioso Peixe. Com, né, certeza. E jogou aqui no Toriba. Que são dois. Melhor ainda. Ih, que Santos perto do Toriba. Muito obrigado, viu? Muito obrigado. Eu que agradeço. E hoje muito legal estar vocês aqui. Valeu, valeu. Obrigado.